Boa tarde a todas, boa tarde a todos e a todes, dando continuidade a estes ecos vespertinos de 22. Vamos iniciar a segunda tertúlia, a segunda mesa, que tem como título Historiografia da Arquitetura Moderna, o Lugar do Brasil, tendo como convidados os professores Hugo Masaki Segawa, da FAUSP, e o professor, aqui a meu lado, Carlos Alberto Ferreira Martins, aqui do nosso Instituto de Arquitetura e Urbanismo. Desde já quero agradecer a presença dos dois convidados. É uma satisfação estar mediando esta conversa que virá. Tanto Hugo como Carlos são referências na arquitetura, referências na historiografia da arquitetura moderna brasileira e latino-americana. Referências na arquitetura. Nesse sentido, é uma oportunidade ímpar moderna podermos ouvir os dois discutindo em torno de um dos temas dessa historiografia que diz respeito ao próprio locus que ocupa o Brasil nessa historiografia. Nós estamos bem atrasados, com 45 minutos aproximadamente de atraso, então, sem mais delongas, eu passo uma sucinta apresentação dos nossos convidados. O primeiro que deverá expor é o professor Hugo Masaki Segawa, que é professor titular da FAUSP, nossa irmã da USP, no campo da arquitetura e urbanismo. Fez sua livre docência aqui em São Carlos, na Escola de Engenharia, junto à Escola de Engenharia de São Carlos, quando esteve ministrando aula aqui durante alguns anos. Seu doutorado e mestrado na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo de São Paulo. E o Hugo tem uma marca no seu currículo, no seu Lattes, que é, enfim, muito forte, que é uma extensa produção historiográfica, com inúmeros livros, artigos publicados, e foi, na sua trajetória acadêmica, professor visitante de diversas universidades estrangeiras, foi lecturer também em outras universidades estrangeiras, é líder do grupo de pesquisa de arquitetura e cidade moderna e contemporânea, foi diretor do Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo e recebeu o Prêmio América de Teoria e Crítica pelo conjunto de textos que ele escreveu e das atividades de fomento e intercâmbio em pesquisa que ele desenvolveu. Então, mais uma vez, quero aqui agradecer, Hugo, você ter aceito esse nosso convite e estar participando agora dessa mesa com nosso colega Carlos. Carlos Martins é também professor titular aqui do IAU, também graduado pela FAU, como Hugo. No entanto, Carlos não fez mestrado e doutorado na FAU, como boa parte dos docentes aqui do Instituto, né? Fez seu mestrado em História Social, junto à FEFELECH da USP, e seu doutorado pela Escola Técnica Superior de Arquitetura da Universidade Politécnica de Madrid. É também livre docente pela Escola de Engenharia de São Carlos, coordena já desde praticamente a sua fundação em 94 o Arquibaraz, grupo de pesquisa em arquitetura e urbanismo no Brasil e América Latina. Foi presidente da ANPAR, que é presidente do Conselho da Superintendência de Espaço Físico da USP, membro do Conselho Editorial da USP,
e também conferencista e professor convidado em instituições brasileiras e internacionais. Então, agradeço também a sua disposição em estar aqui conversando conosco e abro a mesa passando a palavra para o professor Hugo Segawa fazer uma apresentação em torno de meia hora a partir do tema que nomina esta mesa, que é a historiografia da arquitetura moderna, o lugar do Brasil. Obrigado, Hugo. Com a palavra, por favor. Obrigado, Mancha. Obrigado pelo convite para participar desse ciclo de debates 22 no IAL. E eu peço desculpas a todos vocês de não estar aí em São Carlos. Eu bem que gostaria de, enfim, revisitar a escola em que eu dei aula, mas quarta-feira é dia em que eu dou aula aqui na FAO, pela manhã, e hoje, em especial, não só a aula era minha, como também recebemos um convidado de fora, o que impediria, enfim, ficando a manhã toda na FAO, não haveria tempo para esse deslocamento, mas eu bem que gostaria de estar aí compartilhando pessoalmente este debate, essa conversa. Bem, eu gostaria, acho que já pode, sim. O tema desta mesa hoje, né, é a historiografia da arquitetura moderna e o lugar do Brasil. Particularmente, eu tenho, enfim, trabalhado sobre isso, mas é parte de uma pesquisa maior, que é um pouco como uma revisão, um acréscimo ao meu livro Arquiteturas no Brasil, 1900-1990. Enfim, aos poucos a gente vai engordando. Quando eu digo engordando, né, é uma hipótese que é bem viável de que saia uma nova edição com novos capítulos. Mas tudo isso é um ensaio, e isso é um pedaço deste esforço em que eu gostaria de fazer uma pequena trajetória, tendo como base o que era a arquitetura em 1922, considerando a referência da Semana de Arte Moderna, né, de 22, como ponto de partida, claro. Bem, isto era São Paulo, aproximadamente 1922, um pouco antes, talvez, em que vocês veem, né, o futuro Parque do Anhangabaú. Existe um casario no que era este vale do chá. O Teatro Municipal está aí, à esquerda, à direita, e à esquerda está o São Pedro. Talvez esta seja a imagem, a moldura que os promotores da Semana de Arte Moderna de 22 conheceram. Ainda uma cidade em que o Teatro Municipal é uma grande obra nesta paisagem bastante baixa, quase provinciana, de uma cidade que está saindo da condição de província para a metrópole, e a própria Semana de Arte Moderna faz parte desse, vamos dizer, processo de metropolização de uma cultura que se implanta com a cultura do café e o enriquecimento. Mas estamos nesse momento de revisão, né, do centenário de Semana de 22, e no interior deste espaço houve manifestações de música, literatura, artes plásticas e também arquitetura. Todavia, ao se fazer essa revisão, vamos dizer, bibliográfica de artigos e trabalhos retomando ou celebrando a Semana de 22, a arquitetura é uma grande ausência. Ninguém fala de arquitetura, exceto a pessoa que trouxe à baila a presença da arquitetura na Semana de 22, que foi Araci Amaral, com seu livro, que foi a dissertação de mestrado, editado em 1969, né? E que revelou que no interior deste espaço, a arquitetura esteve presente neste espaço de uma arquitetura
do Ramos e Azevedo, dos arquitetos italianos que participaram neste projeto, e que compartilhou com Villa-Lobos, com Di Cavalcanti, com Menotti Delpic, obviamente os Andrades, né? Era o Moya. Estes são alguns dos desenhos que provavelmente estiveram na semana, né? São desenhos datados de 21, é o que é do acervo do IEB, né? E nem a Aracy Amaral conseguiu até hoje apurar, ninguém, que eu saiba. A Silvia Fischer publicou um excelente trabalho nos 90 anos da Semana de Arte Moderna, em 2012, né? E também traz revelações interessantes, mas não nos diz, não conseguiu apurar, por que, no meio daquele grupo de intelectuais que todos conhecemos pelas revisões de literatos, de artistas, de músicos, né? Poetas, né? O que o Moya estava fazendo nesse pedaço. De certo, esta arquitetura, que, como a própria Aracy Amaral retoma, né, lembra, né, é um tipo de neocolonial, neo-azteca, né? E, bom, o Moya, posteriormente, se associou-se a um engenheiro, Malfatti, que era tio de Anita Malfatti, e fez várias obras que nada têm a ver com qualquer tipo de, vamos dizer, modernidade que... Os modernistas de 22 mais tarde identificaram em Warszawski aquela figura que poderia estar presente em 22 caso ele estivesse no Brasil, né? Ou pelo menos aquele discurso que o Warszawski traz em 25 com o seu manifesto, né? E que, de fato, Warszawski e Mina Klabin vão se enturmar este grupo em 29, etc. Mas isso é uma história bastante conhecida. Vocês estão vendo essa obra do Moya e Malfatti, de uma obra que não foi construída, na Liber Badaró, entre aqueles dois palacetes, que mostra muito mais uma arquitetura que tenderia a isto que chamaríamos hoje genericamente de Art Deco. E, de fato, boa parte da produção do Moya e Malfatti nos anos 30, 40, alguns estão publicados na revista Acrópole, né? Nada tem a ver com os manifestos modernistas, ou pelo menos o sentido de vanguarda ou ruptura que se atribui à Semana de Arte Moderna, pelo menos no campo da música e na literatura ou poesia. E o outro participante foi o Georg Pritzrembel, eu não sei se essa, eu preciso perguntar um polonês, né? Que apresentou esta taperinha na Praia Grande, uma obra neocolonial, bom, isso é bastante conhecido, esse desenho está até assinalado em fevereiro de 22, né? Quando houve a Semana no Teatro Municipal, né? Mas isto, vocês estão vendo agora, isto era uma obra que o Prisemel estava fazendo naquele momento da Semana 22, que é esta paróquia em Santos. Então, em que medida também Aracy Amaral e ninguém até hoje soube ou conseguiram, as pessoas não conseguiram apurar, né? Qual é a relação deste arquiteto e do Moya com o grupo da Semana de 22? Aqui é uma outra obra do Prisembel, né? É o projeto da mudança do Convento do Carmo, né? Então, nessa notícia, o novo Convento do Carmo, edificado em estilo colonial, uma das mais belas construções de arquitetura religiosa na nossa capital. Claro, isso tem a ver com a ideia de que o neocolonial seria uma espécie de vanguarda. E é um pouco... Vanguarda não, talvez seja uma palavra muito forte, mas algo que estaria sintonizado com o que havia de mais atualizado na arquitetura em 1922. Este é o interior, como se vê, não é? É uma arquitetura neocolonial, como diz a matéria, né? Estilo colonial. E daqui uma outra obra posterior do Prisembel, é o Palácio Boa Vista em Campos do Jordão, já de 1938, né? Enfim, um pouco essa sequência, assim como Moya e Malfatti ilustrei com aquela estação de bondes. O Prisembel vai fazer o Palácio Boa Vista, que está lá, né? Essa é uma foto mais ou menos de época, e é o que está lá
talvez hoje mais conhecido, porque à direita da foto está a capela do Paulo Mendes da Rocha. Bom, mas o que era a arquitetura em 1922? Este prédio do Correio, vocês conhecem, na esquina da, hoje, Vale do Anhangabaú, com a São João, foi inaugurado em 1922, como parte das comemorações do centenário da independência. O Epitácio Pessoa era o presidente, o Washington Luiz era o prefeito, e foi toda uma mobilização que, em 2 anos, o São Paulo ganhou esta agência, chamada seria a Agência Central dos Correios, que era exatamente que se inaugurava a uns 2 quarteirões do municipal onde estava acontecendo, ou aconteceu, a Semana de Arte Moderna de 22. Outra obra que foi inaugurada em 22, e o Washington Luiz, obviamente, foi aquele prefeito, historiador, que, usando um termo atual, surfou, né, nas comemorações, nas celebrações do centenário da independência. E esta é mais uma das obras que celebrava, então, com o prédio dos Correios, ou este obelisco da memória, ou a ladeira da memória, que está lá ainda, como parte dos eventos de celebração de 1922, do centenário. Né? E era o que acontecia na arquitetura, ou pelo menos eu trago esses 2 exemplos ou casos. Né? Projeto do Victor de Bigra. Bom, esta é uma propaganda do escritório do Victor de Bigra e seus filhos. É interessante que essa é uma propaganda que eu reproduzi da Revista do Brasil de fevereiro de 1922. Rapidamente situando, a Revista do Brasil foi uma revista, se não precursora, bom, eu não vou entrar nessa discussão, não cabe aqui no tempo, né? De ser uma daquelas revistas que antecede ou propõe uma certa modernidade, ou parte de algumas modernidades que rolavam em São Paulo. Essa é uma revista fundada pelo Monteiro Lobato e que depois teve como seu, vamos dizer, patrocinador, o Paulo Prado, que foi, como vocês sabem, um dos mecenas da Semana de Arte Moderna de 22. Pois essa revista do Brasil, vamos tomar aqui uma menção ou aquela avaliação que o Mário de Andrade fez em 1942, naquele artigo Movimento Modernista, né? Em que, enfim, é muito interessante ler, mas esse texto é interessante, enfim, diz o modernismo foi uma ruptura, etc. E quanto a dizer que éramos os de São Paulo uns antinacionalistas, uns antitradicionalistas europeizados, creio ser falta de sutileza crítica. É esquecer todo o movimento regionalista aberto justamente em São Paulo e imediatamente antes pela Revista do Brasil. É esquecer todo o movimento editorial de Monteiro Lobato. É esquecer a arquitetura e até o urbanismo de Bigra neocolonial, nascidos em São Paulo. Esse texto, de revisão, de releitura do Mário de Andrade de 42, ao mencionar a arquitetura, só menciona o Victor de Bigra. E não a Warszawski, porque, claro, ele não estava naquele momento. Né? Mas, então, por que não foi Victor de Bigra este personagem que estaria presente no salão, no foyer do Teatro Municipal? Este senhor, nas fotos, é Oswaldo Bratic, que fez arquitetura no Mackenzie entre 1926 e 1930. Bom, alguns de vocês sabem que nós escrevemos um livro sobre o Bratic, e em 95, 96, a gente visitava semanalmente, né? Semanalmente a gente ia conversar com o velho Bratic. E, numa das ocasiões, eu perguntei a ele, eu perguntei ao velho Bratic, né,
O senhor tem lembrança da semana de 22? Bom, na semana de 22 ele teria, era um adolescente, né? Mas em que medida, no Mackenzie, ou quando ele fazia o curso de arquitetura, a semana de 22 tinha alguma referência? O Bratt respondeu muito diretamente: nada. Semana de Arte Moderna, para Oswaldo Bratt, passou em branco. Bom, de certo, ele era ainda um jovem que tinha pouco mais de 1907, 22, né? Portanto, tinha uns 15 anos, por aí. Mas a lembrança que ele tinha das pessoas e dos arquitetos que eles admiravam nessa década de 20, um deles era Victor de Bigras. Em especial, este Victor de Bigras neocolonial, né? Neocolonial, e ele lembrava, então, que este o pouso de Paranapiacaba era um primor de construção. Isso vocês poderão ler no livro, né? Na parte de entrevistas. Há uma entrevista com o Bratt, que no livro ele recorda do quanto o de Bigras foi importante ou era reconhecido nesse momento, né? De questões assim como fazer beirais de 1,5 metro, considerando os ventos ascendentes que exigia, então, uma solução, ou o de Bigras criou uma solução muito elegante. E de Bigras era, então, nesses anos 10, 20, um arquiteto respeitado, admirado e, como vocês viram, envolvido, até patrocinando a Revista do Brasil. Por isso que Araci Amaral, seguramente, quando ela vai fazer sua revisão na recente exposição, claro, muito antes, né? Mas nessa exposição sobre a revisita à Semana de 22, no MAM, no final do ano passado, né? Ela retoma a importância, o significado do Victor de Bigras, né? Com esses desenhos aqui do livro do Nestor. Bom, talvez seja tão importante, quando dizemos arquitetura em 22, que diferentemente de hoje, né? Ou 2022, desculpe, o Brasil e a América Latina celebraram os centenários de independência. Os hispano-americanos muito mais em 1910 e o Brasil em 1922. Né? E fizeram essa grande exposição do centenário, que foi também um grande mostruário de arquitetura. Então, no ano da Semana de Arte Moderna de 22, estava rolando na capital do país uma grande exposição, né, de celebração do centenário, com uma amostra do que seria a arquitetura mais... Bom, talvez a última palavra em arquitetura, né? E ao percorrermos esses espaços, né, nós temos aqui onde era a entrada, né, o main entrance da exposição, que era junto da Avenida Rio Branco, junto ao Palácio Monroe, que foi também um edifício construído ou projetado para a exposição de St. Louis em 1906. E esse pórtico de entrada, que era um projeto, um concurso de arquitetos, concurso ganho por um arquiteto brasileiro. Mas era todo um recinto, enfim, esses são alguns postais de época, em que a maneira das grandes exposições internacionais que rolavam desde meados do século XIX, o Brasil, então, promoveu no seu centenário este mostruário da produção brasileira, da pujança, enfim, vocês podem ler esses jornais da época, né, o quanto era, usando um termo posterior, mas ufanista, né, de quanto o Brasil, seu centenário de independência, mostrava esta pujança da produção, sobretudo agrícola, um pouco industrial, e estava celebrando com uma exposição de caráter internacional o seu centenário. E é, sim, essa imagem eu acho belíssima, né? Um aeroplano. Era possível chegar na exposição com esses aeroplanos, algo que os arquitetos modernos europeus elogiavam como atribuía este simbolismo de uma modernidade que, depois da Primeira Guerra Mundial, ganhava importância no universo civil, não mais militar. Né? E todo aquele discurso de Le Corbusier sobre o avião. E aqui temos esse
avião, este pequeno aeroplano, aportando neste conjunto que vocês veem que, assim, muito genericamente, né, de arquiteturas ecléticas. Né? Mas esse ecletismo a gente pode descer um pouco a alguns detalhes, eu não vou me estender muito, mas veja esse pavilhão da Inglaterra, não vou falar dos pavilhões dos países, enfim, já desenvolvidos, Inglaterra, Itália, França, por exemplo, né? Mas sobre esta arquitetura mais nacionalista, simbolizando o que dizia Mário de Andrade sobre de Vigrà, o colonial, o neocolonial, como algo significativo nesta ruptura, bom, as palavras podem variar, né? Do que seria essa arquitetura moderna, o que esteve na semana de 22 com o Prizemel e com o Moya. Este projeto do pavilhão mexicano do Carlos Obregón Santa Cília, que é Carlos Obregón Santa Cília, foi o grande ideólogo de uma arquitetura nacionalista no México, junto com o ministro da Educação, José de Vasconcelos. E ele foi o autor desse projeto do pavilhão mexicano. Então veja o que os jornais diziam na época. O edifício por si representa uma das grandes belezas da exposição, principalmente pela porta monumental, feita sob estilo plateresco, evocando a arquitetura colonial desse país. Rigorosamente não é colonial, porque o México foi um vice-reinado, né? Mas enfim, tudo bem. São notícias de jornal, enfim, a gente tem que descontar um certo, enfim, imprecisão de palavras. Mas, basicamente, existe, então, esta tendência, né? Esse projeto do Nestor Figueiredo, que depois vai fazer o plano diretor, o planejamento do Recife, entre outras obras, né? Então, essa legenda, sendo construído sob estilo colonial, como diz a Gazeta de Notícias, ou este pavilhão de pequenas indústrias em estilo colonial português. Então, isto seria realmente a última palavra em arquitetura? Pavilhão de caça e pesca, né? Também um neocolonial. E aí serviu do estilo colonial adotado geralmente no norte do nosso país para traçar as linhas principais do monumento, no comentário do jornal. Então, seria o neocolonial de fato? E até para os intelectuais da Semana de Arte Moderna, que de mais avançado havia, não era um problema brasileiro ou latino-americano. Esse termo é errado, um certo exotismo, né? Mas eu quero dizer aqui que esta imagem do vernacular, da identidade de um país pela arquitetura, além de ser uma exposição internacional, né, em que cada representação traria o que é a sua, vamos dizer, identidade ou espelhamento, né, trazia este tipo de ideia, né, como o pavilhão do Japão, que é mais ou menos óbvio o que ela nos traz como ideia de um país, né, no caso, tão distante daquele momento. A imigração japonesa já havia começado, mas o Japão era um país que mantinha relações importantes com o Brasil, ou o pavilhão da Noruega, que também, nos jornais da época, né? Veja então o que se dizia, pavilhão construído no tradicional estilo norueguês, da Stavkirke. Stavkirke, em norueguês, é igreja de madeira, das suas aldeias poéticas. Então, isso estava acontecendo, essa ideia de um nativismo, para nós seria o neocolonial, mas veja então como a representação de um país traz uma ideia de representação de um país mediante um certo estilo, vamos chamar, que remete à tradição. Eu não sei, não achei comentários sobre o pavilhão da Tchecoslováquia, que hoje nem existe mais como país, são dois países, né? Mas veja como é, talvez tão exuberante como o pavilhão mexicano. Ou este pavilhão da Suécia,
um país nórdico, que tem ao lado um negócio meio chinês, num quiosque, né? Enfim, mas é interessante o que o jornal dizia lá, no país. Este pavilhão de estilo escandinavo. Então, notem que se remete à noção de nação, de país, considerando que o princípio do século XX foi um momento de afirmação de nações, que está na própria, enfim, na origem das relações com a Primeira Guerra Mundial. Não vamos entrar nesses detalhes. Mas, quando se diz estilo escandinavo, eu gostaria de recordar, vocês estão vendo, né? No fundo, é uma arquitetura de madeira, é uma arquitetura pré-fabricada. Esses pavilhões foram trazidos dos seus países, não foram construídos aqui com material brasileiro ou local. Foram todos importados, já com uma ideia de pré-fabricação extraordinária. Então, olhando, o que é estilo em escandinavo? Me faz lembrar algo que ocorreu na Finlândia, que era a Finlândia se tornou um país em 1917. Hein? Era parte da Rússia, era parte da Suécia, né? E por isso que hoje, quando se diz aí que a Finlândia e a Suécia vão entrar na OTAN, olha, tem muita história por trás disso. Mas o que é um estilo escandinavo? É preciso associar que países como a Finlândia estavam envolvidos com uma busca de uma identidade nacional. Então, vocês estão vendo uma obra do Alvar Aalto, que vocês sabem, então, principal arquiteto moderno finlandês, uma obra que ele fez em 1924, que traz esses elementos, né, da arquitetura de madeira, de uma certa simetria, porque o Alvar Aalto foi aluno do curso de arquitetura de Helsinki, em que os professores faziam com que os alunos fizessem levantamentos de arquitetura tradicional finlandesa, como na Escola Nacional de Belas Artes se fazia os alunos levantarem a arquitetura de Minas Gerais. Então, esta arquitetura, que era tida como esta arquitetura finlandesa, de um país que buscava sua identidade. Porque a Finlândia, enfim, era um país que se dividia, bom, política e geopoliticamente, entre a Suécia e a Rússia, né? E é um país que se torna independente em 1917, momento em que o Alvar Aalto estudava arquitetura e que estava no meio desta, vamos dizer, batalha em que a arquitetura vai caracterizar uma identidade e Alvar Aalto e sua geração vão buscar essa identidade como seus professores, como é o Gesellius Lindgren Saarinen, pai do Eero Saarinen, que fazem este projeto calcado numa ideia de uma arquitetura nacional, a partir do reconhecimento dos elementos vernaculares da arquitetura tradicional da Finlândia. Ou, claro, isto é uma construção. E veja esse projeto, estamos falando dos países nórdicos, veja a Dinamarca. Um pavilhão, um dos poucos também que eu consegui identificar, veja, um pavilhão tem uma certa simetria, mas fundamentalmente uma parede branca com uma cobertura. Isso foi um concurso em que esse Bent Helvet Möller ganha. E, diferentemente dos outros pavilhões, vamos dizer, em que a questão da tradição ou da imagem da tradição está presente, aqui não está presente. E este Helvet Möller vai se tornar um arquiteto importante do modernismo dinamarquês. Aqui são dois exemplos de mobiliário, à esquerda dos anos 30 e à direita dos anos 50, que este arquiteto vai desenvolver. E olha, estes dois pavilhões. Há coisas desse... Estamos falando da arquitetura em 1922. E essa tendência, ou eu diria um pouco pejorativamente, este zoológico de arquitetura, um comentário do Atílio Correia Lima, que vocês conhecem como o autor do projeto do Plano Urbano de Goiânia. Então, ele se recorda, em 1936,
a respeito dos dois pavilhões da exposição do Centenário. É um artigo sobre cor, do Atílio Correia Lima, em que ele fala sobre o gosto, a divergência profunda entre o gosto relativamente às cores, descrevendo que o pavilhão à esquerda da Noruega era marrom escuro, porque é madeira. É madeira. Essa madeira é um prédio pré-fabricado. E o da direita, a policromia brilhante do pavilhão mexicano, que não sabemos bem o que é essa policromia. Bom, veja então, iluminação, este universo dos pavilhões e das feiras internacionais são mostruários, são representações, são construções, obviamente, de identidades. Estamos falando, então, que muitas dessas manifestações são tentativas de definição de uma certa modernidade, de uma certa nacionalidade, que era um tema que vai de Alvar Aalto a Lúcio Costa, sem entrar no mérito de outros países que também estavam nesta, vamos dizer, vibe, né? Do que é essa arquitetura em 1922? Então, essas exposições, agora esta última parte da conversa, essas exposições, né, são um pouco esse mostruário, é uma maneira, não quer dizer que é a única nem a mais perfeita, de averiguar esta questão da linguagem, da nacionalidade e arquitetura como representações, né? Então, vocês estão vendo um postal, a vista sobre o Pavilhão do Brasil. Bom, Pavilhão do Brasil na exposição de Bruxelas, eu vou fazer uma pequena crônica, né, dos pavilhões brasileiros. Este é o cartaz. E isso era o caderno, né, da exposição, ou do pavilhão do Brasil, né, a capa do caderno. E o pavilhão é este. Como vocês estão vendo, é uma arquitetura eclética. Eu vi, já apurei que existem, vamos dizer, críticas estéticas feitas por um francês, né, sobre esse pavilhão. Não vou entrar nesses detalhes. Mas é um pavilhão de um arquiteto belga, Frans van Hoffen. O Brasil, então, da exposição de Santo Luís, é de um brasileiro, né, pelo Aguiar. A exposição de Bruxelas teve um projeto de um belga. Na exposição de Torino, de 1911, o pavilhão brasileiro era este. Não consegui apurar quem é o arquiteto. Provavelmente não é brasileiro, porque senão, possivelmente, enfim, quando é brasileiro, geralmente as notícias de época registram esse fato. Há uma outra exposição, que foi a Exposição Internacional de Lyon, cujo tema era A Cidade Moderna, e foi co-organizado por Tony Garnier, que vocês, da história da arquitetura, devem conhecer. Foi aquele arquiteto também entre os pioneiros da arquitetura moderna na Europa, né? E Lyon foi um laboratório de arquitetura e urbanismo moderno conduzido pelo Tony Garnier. E este é o pavilhão de São Paulo e Brasil. Eu estou pulando algumas exposições, mas em 1922 nós temos a exposição do Centenário, com esse predomínio, pelo menos no Brasil, né, da arquitetura brasileira, deste neocolonial, e em 1922, que seria então esta arquitetura mais avançada, no certo sentido. A palavra avançada não é correta, mas um pouco atualizada em relação ao debate, não só local, mas internacional. Em Sevilha, em 1929, 30, né, foi uma exposição muito curiosa, porque o pavilhão brasileiro é este neocolonial, é de um colonial que é muito difícil de associar ao que se fazia no colonial de verdade no Brasil. Este pavilhão, né, em Sevilha, foi projetado pelo Pedro Paulo Bernardes Bastos, um aluno, um ex-aluno da Escola Nacional de Belas Artes, mais ou menos da geração do Lúcio Costa, eu diria, né? E então é uma festa, vamos chamar de neocolonial, né? Pedro Paulo Bernardes Bastos. E no mesmo ano da exposição de Sevilha, houve essa exposição em Antuérpia, e este é o pavilhão brasileiro.
que vocês podem entender como um Art Deco. Então, veja, assim, uma notícia de época, não. Uma notícia do livro, chamado Livro de Ouro da Exposição Internacional Colonial Marítima e de Arte Flamenga. Quando se fala colonial, realmente aquele colonialismo que, enfim, a Bélgica teve colônias africanas e outros lugares, né? Então, a participação do Brasil foi particularmente brilhante. Havia uma reciprocidade, porque o pavilhão belga, que eu não mostrei, no Rio foi, enfim, muito festejado. E curioso, daqui é um cartão postal bem detonado, mas dá para ter uma ideia que seria essa cor, né? O curioso é que este pavilhão foi projetado pelo arquiteto Pedro Paulo Bernardes Bastos. E, como você vê na legenda, né, era de uma arquitetura muito alegre, de proporções admiráveis. Também rendeu ao seu autor um diploma de Grand Prix. Ora, estes dois pavilhões, executados no mesmo ano, são do mesmo autor, que posteriormente vai fazer parte da equipe do projeto do Estádio do Maracanã. Bom, a gente pode depois discutir um pouco sobre essa questão e sobre um certo contexto, que não dá mais tempo, meu tempo já esgotou. Então, veja, há pavilhões muito misteriosos, né? Como esse pavilhão na Feira Internacional de Bordeaux, que provavelmente não é de brasileiro, mas veja esse quase um minimalismo, né, deste pequeno pavilhão da Feira de Bordeaux. E como o Brasil vai participar na Feira de Bruxelas com este pavilhão projetado por um arquiteto belga, já numa linguagem, obviamente, moderna, desta modernidade europeia que já estava ganhando corpo. Como também outro pavilhão brasileiro, não projetado por brasileiros, que é este pavilhão na Feira de São Francisco, na Feira Mundial de São Francisco de 1939, por este arquiteto Gardner Daley, que é um arquiteto californiano. Este é o projeto do pavilhão do Brasil. Que foi um evento simultâneo à Feira de Nova York de 39, um na costa leste e outro na costa oeste. Agora, este pavilhão é sobejamente conhecido e celebrado na nossa historiografia corrente e de sempre. O famoso pavilhão do Lúcio Costa e Oscar Niemeyer, da Feira Mundial de Nova York de 39. Aqui, ou este edifício, representa, sim, o começo ou parte desta historiografia canônica da nossa arquitetura. Mas parece que há alguma coisa que precisa ser também examinada em relação a essa imagem internacional ou o lugar do Brasil nesta arquitetura. Aqui, claro, por uma ótica muito específica, que são os pavilhões internacionais, mas que parte da semana de 22, não, da arquitetura em 22, e como é que isso chega, e que quase a gente não sabe de outras literaturas, de outras visões historiográficas. E olha, depois a gente até pode discutir um pouco sobre essa questão da historiografia, que isto é parte da nossa crônica historiográfica consagrada, canônica. Mas, ao mesmo tempo, rolava muita coisa. Essa é uma imagem curiosa da demolição do pavilhão do Brasil em Nova York. Pessoal, é isso. Muito obrigado. Eu passei do tempo, mas eu peço desculpas por isso. Obrigado, Hugo, pela exposição.
Passo em seguida a palavra para o professor Carlos Martins. Por favor, Carlos. Vamos lá, sem máscara. Bem, boa tarde. Eu preciso inicialmente agradecer, de maneira não protocolar, à comissão organizadora, aos organizadores desse evento. Eu vou fazê-lo no nome do Davi, que foi quem fez o contato comigo, porque achei muito pertinente e muito bem estruturada essa ideia de pensar, não exatamente diferentes gerações, mas de colocar em conversa professores que tiveram uma passagem bastante relevante pelo nosso curso, departamento, hoje instituto, e alguns que ainda cá estão. Quando o Davi conversou comigo a primeira vez, ele me disse que, na verdade, queria que a gente conversasse sobre um olhar que seria o que aprendemos com a arquitetura moderna brasileira. E depois, quando efetivamente a programação se concretizou, estamos aqui com Historiografia da Arquitetura Moderna, o Lugar do Brasil. Eu vou começar pelo formal e ver se consigo chegar, eventualmente, a responder aquela primeira pergunta que você me fez, que eu achei muito estimulante. A primeira coisa é que eu me lembro de um texto do Ronaldo Brito sobre a Semana de Arte Moderna, já que estamos falando também bastante da Semana de Arte Moderna, um texto escrito nos anos 80, e que ele diz que o primeiro risco, o primeiro perigo a evitar é uma academização da semana. Ou seja, não podemos transformar a semana numa coisa morta, acadêmica, ou pelo menos não devemos fazer isso, devemos tentar pensá-la como algo vivo, como algo que ainda pode nos ensinar coisas, o que fazer, o que não fazer. Nos ensinar significa sempre a possibilidade de ver acertos, equívocos, desvios, alternativas. Então, começaria por dizer que o debate sobre o lugar do Brasil na historiografia da arquitetura moderna definitivamente não está, a meu juízo, encerrado, não está academizado, não está resolvido. Ainda está em processo, que eu tendo a achar que é um processo recorrente na história e na historiografia, de desenho, redesenho, revisão, reescritura. E por isso eu gostaria de indicar três, ou se houver tempo, quatro pontos para esse debate que eu espero continuará nos próximos anos, aqui em outros âmbitos. Assim como essa posição, esse lugar do Brasil, mais que posição, não está definido, isso significa que não é possível hoje aqui tentar, nem em 30 minutos, nem um curso inteiro, encerrá-lo. Então, me parece importante destacar o que aconteceu, que lugar o Brasil ocupou na historiografia, quando, mais ou menos, por quê, e o que aconteceu de lá para cá. Então, esses quatro pontos, três pontos, quatro, se houver tempo, o primeiro deles, pelo qual provavelmente eu devo pedir desculpas aos professores e aos alunos mais velhos, alguns me ouviram já falar exaustivamente disso, mas em homenagem aos alunos recentes, primeiro, segundo ano, que provavelmente ainda não enfrentaram essa questão,
Eu quero chamar a atenção para a palavra que nos convoca aqui. Nós não fomos convocados para discutir o lugar do Brasil na história da arquitetura moderna, nós fomos convocados a discutir o lugar do Brasil na historiografia da arquitetura moderna. E, afinal de contas, o que é, qual é a diferença? Sim, historiografia e história são, em última instância, a mesma coisa. Um dicionário, uma consulta aos dicionários correntes, qualquer, Wikipedia, dirá que, bom, primeiro, historiografia é uma palavra polissêmica, significa várias coisas, dependendo do autor, dependendo do contexto, que designa não apenas o registro escrito da história, de historiografia, grafia da história, que seria o mais óbvio, mas designa uma memória estabelecida pela humanidade em relação ao seu próprio passado e designa também, é muito recorrente, a gente encontrar historiografia como algo como uma teoria ou uma ciência da história. Não vou entrar no debate que os historiadores levam há décadas sobre se história é ciência ou não é ciência, sobre em que medida os procedimentos são científicos ou não, é um outro tema. De qualquer maneira, o que é, nessa polissemia resgatável e importante aqui para nós, é que a ênfase cada vez mais significativa sobre a historiografia vem de algumas décadas já entre os historiadores de ofício, da ideia fundamental de que nós não temos acesso direto aos fatos históricos. Não, a gente não chega no fato em si. A gente chega, não a ele, mas à possibilidade de construir uma representação mental desse fato, a partir de documentos, a partir de traços, de indícios, de várias ordens, documentos inscritos, documentos, imagens, depoimentos, eventualmente depoimentos orais, etc. Mas a questão fundamental é: não temos acesso direto a um fato. Ninguém esteve na Batalha de Waterloo. Quem esteve morreu e não pôde nos contar. Nós sabemos exatamente o que foi, o que ocorreu ali. O que nós temos são reconstituições, representações mentais. Para boa parte dos historiadores, não necessariamente para todos, há um nexo indissolúvel entre as reconstituições e os seus autores. Ou seja, a convicção de que toda reconstituição de um fato histórico é uma representação e esta é determinada historicamente. A representação é determinada historicamente, o que significa dizer que ela depende do contexto, ela depende do ponto de vista do autor. Não vamos confundir ponto de vista com lugar de fala, isso pode ser uma coisa para depois. Ela depende das perguntas que o presente faz ao passado, incessantemente. E nesse apresentar perguntas ao passado, que são as perguntas do presente, nós estamos incessantemente renovando o passado, reescrevendo-o. Na maneira poética que caracterizava a Lina Bardi de expressar suas convicções, ela traduziu isso na ideia de que não existe passado, existe presente histórico. Então, o presente está reconstituindo permanentemente o passado. Os historiadores de ofício também nos alertam há algumas décadas que há uma distinção, portanto, entre o fato realmente acontecido e o fato narrado ou representado. Até aí, digamos, é relativamente tranquilo para a gente intuitivamente, né? O que talvez não seja tão tranquilo, se não intuitivamente, ao menos eticamente, é a ideia que vários historiadores afirmam com convicção de que o fato socialmente narrado é muito mais importante
do que o fato realmente acontecido. Essa ideia nos incomoda. Nós gostaríamos de acreditar na possibilidade de uma adesão plena entre representação e verdade, para usar um tema que, em geral, aparece também vinculado à reflexão histórica. Podemos deixar nuances dessa questão para um eventual debate? Eu só quero lembrar que essa distinção entre fato narrado e fato realmente acontecido é geral, vale para a história, geral, história política, história econômica, enfim, mas que a história da arte, ou as histórias especiais, o que inclui a história da arte, dentro dela, de certa maneira, a história da arquitetura, tem uma particularidade bem específica em relação a essa questão. Ela nos é lembrada, entre outros, por Argan, importante historiador da nossa área, que nos chama a atenção para o fato de que, se a tarefa geral do historiador é reconstituir um fato ocorrido no passado, isso não se aplica à história da arte. A história da arte não tem essa responsabilidade, ela não tem essa responsabilidade pelo fato de que as obras de arte, em última instância, o objeto da história da arte, estão presentes. Elas estão aí. Ninguém tem que reconstituir as Meninas do Velázquez. Basta ir ao Prado. Ninguém precisa reconstituir a Catedral de Brasília. É verdade que algumas obras se perderam, foram destruídas, demolidas, etc., mas, de alguma maneira, elas estão... Primeiro, podem ser reconstituídas, basta pensar o exemplo do pavilhão do MIS em Barcelona. E, segundo, enfim, boa parte dessas referências está dada. Ela é presença absoluta, para usar a expressão do Argan. No entanto, o fato dela ser presença absoluta não simplifica, não torna mais simples de nenhuma maneira a sua fruição, ou pelo menos não oferece a possibilidade de um conhecimento imediato, objetivo e verdadeiro. Entre a obra de arte e o seu fruidor, nos diz o Argan, entre outros, há uma sucessiva camada de interpretações. O Argan usa uma imagem que eu acho muito bonita. Ele diz que essa sucessiva camada de interpretações, ou seja, entre o momento da elaboração da obra e o momento em que você está frente a ela para fruí-la, foram apresentadas inúmeras leituras, inúmeras interpretações, e nenhum de nós está no grau zero de informação a ponto de não conhecê-las e a ponto de evitar que elas interfiram no nosso olhar. Mesmo a situação mais limite, o turista inculto que vai, enfim, ver as Meninas de Velázquez no Prado. Eu uso essa imagem porque eu morei na Espanha e essa era uma coisa que me fascinava, as filas de turistas que entravam ordenadamente, orientalmente, disciplinadamente, subiam, iam direto, se colocavam na frente das Meninas de Velázquez, depois desciam, entravam no mesmo ônibus, iam para Toledo para ver o enterro do Conde de Orgaz, e com isso eles davam conta da cultura pictórica espanhola. Mesmo esse turista, ele, ao sair do ônibus, ele ouve uma apresentação prévia do guia, que diz o que ele vai ver. Quando ele está na frente da obra, ele ouve uma outra apresentação, e assim sucessivamente. Qualquer pessoa mais próxima do âmbito da história da arte dispensa o guia, mas já chega diante da obra de arte com uma série de leituras incorporadas à sua visão. Que diz o Argan, que é, então, a tarefa do historiador da arte? Não é reconstituir, porque a obra está lá. É desvendar, é desentranhar, desemaranhar essa sucessiva camada de interpretações como condição para chegar,
para estabelecer uma nova relação de proximidade com a obra. Nova relação de proximidade com a obra que não consegue ignorar todas as interpretações ou representações existentes, mas que provavelmente apresentará uma nova, na forma de avaliação crítica ou na forma de narrativa histórica. Então, primeiro ponto é, os organizadores tiveram a clareza de nos dizer que nós não estávamos aqui para falar sobre o papel, o lugar do Brasil na história da arquitetura, mas na historiografia. Isto é, eles nos perguntaram, ou nos propõem como tema, né, o desafio de saber como foi construído o lugar do Brasil na historiografia da arquitetura brasileira, ou na historiografia da arquitetura moderna. Portanto, esse lugar é um lugar construído, e essa é a sugestão que nos fazem, e eu estou plenamente de acordo com esse olhar. Falar, portanto, do lugar do Brasil é falar de um processo de construção de narrativas que passa por identificar pela construção, em primeiro lugar, de alguns objetos. A ideia de uma arquitetura moderna, o que é e o que não é arquitetura moderna. O Hugo acabava de nos apresentar a necessidade de repensar eventuais definições canônicas de o que é arquitetura moderna, quando ela foi moderna, quando não foi. Isso é uma construção. Se o Argan tem razão, então a construção de uma obra é concomitante com o início das suas representações. Como foi a construção desse lugar, do meu ponto de vista? E aí o meu ponto de vista não pode ser, a meu juízo, não deve ser colocado com uma ênfase excessivamente individual. Acho que o olhar que eu construí sobre esse processo, a partir da minha participação no mestrado da História, etc., está muito marcado por uma circunstância geracional. Meados dos anos 80, ocorreram uma série de trabalhos acadêmicos que deram início a um processo, e trabalhos acadêmicos não necessariamente partindo exatamente dos mesmos pressupostos ou chegando às mesmas conclusões, mas que tinham em comum um afã de compreender aquilo que naquele momento estava consolidado como arquitetura moderna brasileira ou como a sua versão canônica e que, obviamente, começava a dar sinais de esgotamento. Mais tarde, isso acabou por ser chamado de revisão da historiografia da arquitetura moderna brasileira. E o que eu quero chamar a atenção aqui, acho que é relevante chamar a atenção nesta conversa, é que esse momento coincide com a implantação do curso de arquitetura, não então departamento, acho que ainda era arquitetura e planejamento, SAP, da ESC, depois o departamento de arquitetura e urbanismo, e hoje o IAU. Eu volto, se o tempo der, rapidamente a isso. Foi no bojo desse processo que eu iniciei as pesquisas que resultaram numa dissertação de mestrado, sobre arquitetura e Estado no Brasil, sobre esse momento de constituição de uma ideia que, ao longo do tempo, se tornou hegemônica e se configurou como a versão canônica da arquitetura moderna. Pelo fato de ter sido beneficiado por fazer um mestrado na história, e não na escola de arquitetura, eu pude ter acesso à ideia da historiografia ou do método historiográfico. Obviamente, não inventei o método historiográfico, mas, salvo o melhor juízo, acho que a dissertação de mestrado é o primeiro momento da sua aplicação ao objeto arquitetura moderna brasileira. Ou seja, a pergunta não era o que é arquitetura moderna brasileira, o que ocorreu, como ela foi feita, mas como se construiu a sua representação. A partir da hipótese de que a
A força da arquitetura moderna brasileira estava tanto na qualidade concreta da sua produção, quanto na consistência de uma representação que havia conseguido, uma representação de uma arquitetura que articulava modernidade e tradição, que se envolvia diretamente, que não podia ser pensada fora do projeto de desenvolvimento nacional, fora do projeto de construção do Estado-nação, enfim, uma série de características que tinham sido construídas com narrativa ao longo desse período e que justificavam, ou se não justificavam, ajudavam a explicar, pensava eu, pensávamos nós, um certo, naquele momento, como é que esse projeto havia conseguido sobreviver tanto, estamos falando de meados dos 80, né, a desaparição do seu solo político. Esse projeto se constitui colado à ideia de constituição de Estado-nação, colado à ideia de desenvolvimento nacional. O golpe, o toque de silêncio de 64 já tinham ocorrido e 20 anos depois nós continuávamos discutindo arquitetura e desenvolvimento nacional, papel da arquitetura, etc. E a pergunta era, não adianta reclamar ou criticar, me interessava entender como a construção dessa representação foi tão consistente, tão forte, que ela sobreviveu ao esburoamento do solo em que se apoiava. Então, na dissertação, no primeiro capítulo da dissertação, eu marco lá, ou descubro lá, que a construção dessa ideia de arquitetura moderna brasileira, do que fica consolidado nacional e internacionalmente como sua versão canônica, traduzo. Há um certo momento, entre os anos 40 e 50, em que era possível entrar numa sala de uma exposição de arquitetura em qualquer lugar do planeta, se colocar no meio da sala, assim, com uma distância que não permitisse ler as legendas e olhar em volta e dizer: aquele projeto é brasileiro, aquilo é arquitetura brasileira. Inclusive realizada fora do Brasil. Então, o que permitia essa caracterização? Um passo seguinte foi descobrir, portanto, quais eram as obras historiográficas, quais eram as narrativas, as obras historiográficas que começaram a construir essa ideia. E a primeira coisa que surge é que boa parte dessa construção se faz fora do Brasil. A primeira grande tentativa de estabelecer uma narrativa no sentido historiográfico, consistente, etc., hoje se sabe muito disso, a exposição e o livro Brasil Builds, organizado no MOM, em 1943, hoje é absolutamente incorporado isso, mas ainda me parece extraordinário lembrar que, se nós relemos o catálogo do Brasil Builds, agora ele está disponibilizado em PDF no site do MoMA, podemos aproveitar. É impressionante como os traços fundamentais que caracterizarão a visão desse projeto canônico já estão colocados lá. Há uma especificidade do Brasil, essa especificidade da arquitetura brasileira é marcada, pelo fato de que a arquitetura moderna aqui é uma arquitetura de Estado, ao contrário do que acontece no resto do planeta nesse momento, anos 30 e 40, né, onde a arquitetura moderna ou é definitivamente rejeitada pelos regimes autoritários, soviético, nazista, fascista, etc., ou nunca chegou a emplacar como arquitetura de expressão oficial dos países democráticos. Então, a primeira questão, o primeiro espanto do olhar do MoMA é o Brasil, vale dizer, o Estado brasileiro, por alguma razão, escolheu a arquitetura moderna como sua face oficial. O segundo traço marcante que está na estrutura do próprio livro, né, que é uma estrutura exposição e livro, que é uma estrutura inédita, de certa maneira, na tradição historiográfica, né, que é o arco temporal, 1652-1943,
Até aquele momento, os manuais de arquitetura moderna pensavam um momento de inauguração, que era variável, que podia ser, enfim, a Revolução Industrial ou, eventualmente, a Revolução Francesa, mas, enfim, tinha um momento de início da arquitetura moderna que nunca foi jogada lá para 1650. Então, segunda, por que isso? Para afirmar que uma característica da arquitetura brasileira moderna era o vínculo entre passado e presente, entre tradição e modernidade. Já estava lá. Que certas características da arquitetura moderna brasileira já estavam presentes na arquitetura colonial. Além disso, a ênfase sobre algo que o pavilhão de Nova York, que o Hugo nos trouxe aqui, expressou muito claramente, a ideia de uma leveza estrutural. Talvez o pessoal mais novo não saiba, mas também é uma anedota recorrente que, quando os planos, enfim, o projeto chegou a Nova York, os engenheiros locais olharam e disseram: não vai construir, não. Esse negócio não para em pé. E aí teve que o nosso projetista, o Malgarte, ir para lá e dizer: vamos calcular juntos aqui, para em pé, sim. Então tem uma leveza estrutural que não é só aparência, é devida, efetivamente, é um domínio do cálculo e do projeto de concreto já desenvolvido no Brasil. Mas, sobretudo, e o Goodwin já aponta isso, ele dá uma dica de, afinal de contas, por que, que tudo isso interessaria fora daqui? Ah, tá legal, tem uma questão com o Estado, mas, enfim, nós não temos, porque... Ok, até aí é só um dado exótico. Tem uma relação entre tradição e modernidade, mas tá bom, quem, todo mundo tem, de alguma maneira. É leve estruturalmente, tá legal, dá para apresentar, mas enfim. Por que, que essa arquitetura é tão relevante a ponto de merecer uma exposição naquele que é, naquele momento, ou está disputando naquele momento, a condição do museu mais importante do planeta? Porque é disso que se trata. Nova York está se afirmando naquele momento como a capital cultural do século XX. Assim, não é mais Paris, é Nova York. Por que, que o Brasil merece, a arquitetura brasileira merece uma exposição lá? A resposta é porque nessa relação, ou na maneira de, na forma de trabalhar essa relação entre tradição e modernidade, o Brasil oferece, o catálogo diz isso explicitamente, soluções interessantíssimas para um problema que não é brasileiro, é universal. Como é que você articula o léxico da arquitetura moderna, grandes vãos, grandes cortinas de vidro, etc., que obviamente foram pensados para o clima temperado, para o norte da Europa, como é que você consegue trazer isso para as regiões tropicais do planeta? Vai para o Brasil. Sim. Isso era um problema crucial da difusão da arquitetura moderna. Como é que eu construo com essa linguagem na Grécia? Como é que eu construo com essa linguagem no norte da África? Ou na África do Sul? Então, é uma questão relevante isso, porque o Brasil, para além, a arquitetura moderna brasileira, para além de eventual exotismo, interesse exótico, está oferecendo uma possibilidade de solução para um problema que era um problema da arquitetura moderna, porque, enquanto tal, ela necessariamente se pretende universal. Ela não poderia se reconhecer exclusivamente como arquitetura de clima temperado ou como arquitetura do norte da Europa ou do centro da Europa. É por isso que, a partir da exposição, e hoje a gente sabe disso, e da difusão do livro, o Brasil surge de uma maneira extremamente rápida, fulgurante, no cenário internacional. Tem ali alguma coisa que não apenas é interessante, porque tem a questão do Estado, mas porque vem oferecer possibilidade de solução para uma questão que interessava a todos. O Agnaldo Farias, uma vez, viajou à África do Sul e me trouxe de presente um livro chamado Johannesburg Style,
um livro sobre o desenvolvimento da arquitetura na cidade de Joanesburgo, a mais industrializada, uma das mais ricas da África do Sul, e ele me trouxe de presente porque ele viu lá, e eu agradeço a ele até hoje me ter trazido isso, que tem dois capítulos dedicados ao Brasil, num livro sobre a arquitetura de Joanesburgo. Um capítulo chamado Brasil Builds, em que ele conta que o catálogo do Brasil Builds era assim, a chave de sucesso no mundo acadêmico. Você andava assim, dizendo, eu tenho um. Quem for meu amigo, talvez eu empreste. E o segundo capítulo era assim, um bairro de Joanesburgo, um bairro de classe média, desenvolvido nos anos 50, etc., que se chamava Little Brasil. E o capítulo vai marcando, identificando as fotos, em geral edifícios verticais, que eram arquitetura brasileira. Todos os traços da arquitetura brasileira, com uso do brise-soleil, com uso do terraço-jardim, etc. Não era arquitetura do Corbusier, era arquitetura brasileira. Então, o primeiro lançamento, digamos assim, da arquitetura moderna, da definição do lugar do Brasil, é um lançamento que se faz a partir de Nova York. O segundo é muito curioso, porque 13 anos depois, Henrique Mindlin, um arquiteto brasileiro, resolve elaborar um livro que, na introdução, ele já avisa que sempre o projeto do livro sempre foi a continuação do catálogo do Brasil Builds. E, de fato, ele o lança simultaneamente, quase simultaneamente, em inglês, em francês e em alemão. Modern Architecture Brasil sai em edição inglesa, em edição francesa, em edição alemã, em 1956, com prefácio de ninguém menos que o todo-poderoso secretário-geral do CIAN, Guidion. Curiosamente, só terá uma versão brasileira em português mais de 40 anos depois. Ele atualiza do ponto de vista temporal, evidentemente, e consolida uma trama narrativa que estava ainda um pouco dispersa, embora já presente no Brasil Builds. Em duas linhas, o que é essa trama narrativa? Com todo o perigo das sínteses de duas linhas. Existia uma arquitetura brasileira. Essa arquitetura brasileira tradicional era decorrente de um processo de lenta adequação, decantação dos modelos ibéricos em função do nosso clima específico, da nossa disponibilidade de material, das nossas condições de mão de obra e da nossa estrutura social ao longo de 300 anos. Mas esse processo de adequação fez que, ao longo de 300 anos, a arquitetura fosse brasileira já e não mais portuguesa. Este processo natural foi interrompido em dois momentos de forma muito abrupta. Pela imposição do neoclássico, com a vinda da família real, e um pouquinho mais tarde com a disseminação do ecleticismo, enfim, dos estilos ecléticos. A arquitetura moderna, especialmente a partir da leitura que faz Lúcio Costa de Corbusier, permitiu uma coisa extraordinária, que é o reengate com essa tradição, incorporado no léxico moderno. E uma das questões fundamentais é que, claro, ao longo de três séculos de decantação, se produz arquitetura adequada ao clima, necessariamente. Então, há uma operação aí que é intelectual, mas que é também projetual, que é descobrir que o brise-soleil do Corbusier é muito moderno, ok, legal, a gente usa, mas no Brasil, colônia, já existia a treliça de madeira, já existia o elemento vazado de concreto ou de barro, e que eles funcionam da mesma maneira, eles são instrumentos de controle de insolação, iluminação e ventilação. E, portanto,
uma arquitetura moderna que reivindica o passado não é uma forçada de barra, não é nenhuma violência histórica. É chamar a atenção para o fato de que, como diz a arquitetura moderna, o que importa não são só as formas, o que importa é a operação, o funcionamento, a adequação. Este momento do Gideon é um momento... Eu vou de tempo, Lúcia. Vamos lá? Esse momento da publicação do Mindlin é muito interessante, porque 56, o que está acontecendo? Abertura do concurso de Brasília. Um prefácio do Gideon ao livro do Mindlin, que é muito interessante, e mais ou menos nesse período, né, entre 54, 55, 56, há um intenso debate internacional, em várias revistas, onde, de alguma maneira, por um lado, se destaca a experiência limite como uma grande realização, que é Brasília, por outro lado, se assiste ao que vários críticos e historiadores chamam de o final da unanimidade sobre a arquitetura brasileira. Então, é um momento de críticas mais ferozes, menos como a de Max Bill, dizendo que a arquitetura brasileira é formalista, que ela esqueceu o compromisso social, etc., etc., de outros autores que dizem que isso virou uma vulgarização do Corbusier, até, na outra ponta, figuras como o Gideon, que diz isso é absolutamente extraordinário, é quase irracional, né, a frase famosa dele, é irracional desenvolvendo a arquitetura brasileira, é absolutamente surpreendente. O que me interessa destacar, para voltarmos à questão do lugar do Brasil, é que não importa muito, aliás, a meu juízo, não importa nem um pouco se saber se estamos mais do lado, mais convencidos pelos argumentos do Max Bill, ou pelos argumentos do Gideon, ou pelos argumentos do Gropius, ou pelos argumentos do Argan, ou pelos argumentos do Rogers. O que me parece absolutamente relevante é chamar a atenção para o fato de que, naquele momento, estes personagens absolutamente poderosos e centrais da produção, do debate, da crítica arquitetônica do planeta, estão discutindo o Brasil. Eles estão todos mobilizados para discutir o Brasil. Por quê? Aí são hipóteses a trabalhar. Eu tendo a achar porque naquele momento o Brasil coloca, a arquitetura moderna brasileira, ela coloca em questão algumas dos temas mais candentes do movimento moderno internacional, a saber, a questão da síntese das artes e a questão da monumentalidade. Me parece que este momento lança definitivamente, ou estabelece definitivamente o lugar, definitivamente é uma palavra impertinente nesse caso, mas consolida de uma maneira muito forte um lugar do Brasil na historiografia da arquitetura moderna. E essa consolidação também é dada por outro momento, que é a organização, de novo, no MoMA, de uma exposição, não agora sobre o Brasil especificamente, mas uma exposição sobre a arquitetura latino-americana. 1955, Hitchcock está organizando uma enorme exposição sobre arquitetura latino-americana, e o que se constata nessa exposição é que a distância, tanto em termos de número de obras representadas, quanto de uma avaliação com a máxima isenção possível em relação à qualidade das obras entre Brasil em primeiro lugar, México em segundo lugar e os demais países da América Latina, é abissal. Isso, naquele momento,
se expressa, algo que reaparece, né? Eu tenderia a dizer, mas sobretudo a deixar para a nossa conversa, debate ou reflexão posterior, que obviamente se continua produzindo muita arquitetura e muita arquitetura de qualidade no Brasil desde então. No entanto, a arquitetura produzida desde então, nos anos 60, 70, 80, não ocuparam um lugar próprio na historiografia internacional. Porque a historiografia ou a crítica internacional foi chamada a discutir outros temas, outras abordagens, foi chamada a discutir a questão de uma pós-modernidade, foi chamada a discutir a questão das alternativas deconstrutivistas, regionalistas, enfim. O Brasil não ocupou, não tinha uma produção que ocupasse um papel de destaque nesse caso. Diria, antecipando um pouco, que poderia ser uma inconclusão para a gente pensar, que o que de arquitetura brasileira ocupou espaço na historiografia, ou na crítica, mais que tudo na crítica, na cultura arquitetônica internacional, desde então, são obras pessoais e não algo reconhecível, identificável imediatamente como a arquitetura moderna brasileira. Então, às vezes em função de efemérides, às vezes normalmente em função desse processo de revalorização, redefinição de elementos do passado a partir das questões do presente. A valorização internacional extraordinária até hoje da obra de Lina Bardi é um caso absolutamente marcante disso, mas é porque é Lina Bardi, não porque é a arquitetura brasileira, é a Lina Bardi que está sendo destacada. Durante o centenário do Artigas, um pouco disso ocorreu com o trabalho do Artigas, também numa escala menor, né? Do que com a Lina, mas também ocorreu uma série de exposições internacionais, que eram Artigas, né, a arquitetura brasileira. E talvez o mais extraordinário exemplo disso, o mais paradoxal exemplo, é a repercussão, o lugar, para usar de novo a formulação, do Paulo Mendes da Rocha, né, na cultura arquitetônica internacional, que é rigorosamente paradoxal. É o arquiteto que ainda durante a sua atividade foi alçado à condição a presença no Star System, de uma grande estrela internacional, que de resto é totalmente contraditório com a sua própria figura, né? Assim, nunca teve um escritório contratando dezenas de arquitetos, demorou muito para trocar o seu velho Chevette, que quem conheceu o Paulo diria, bom, isso é o oposto de uma estrela do Star System, no entanto, ele foi alçado a isso, enfim, pela condição da sua própria obra. Eu quero lembrar que nós aqui tivemos um papel relevante, né, nesse processo de revisão. Eu achei que o Agnaldo não ia lembrar que ele fez uma dissertação sobre o Warshavsky, mas foi exatamente nesse momento. Estava escrevendo sobre o Costa, ele estava escrevendo sobre o Warshavsky. O Mancha estava recuperando as relações entre cidade e ambiente, entre engenharia e arquitetura, estudando Saturnino de Brito. O Nabil, que estará aqui na próxima semana, estava nesse momento começando a abrir um trabalho, uma trajetória de pesquisa coletiva de enorme fôlego, que resulta no Pioneiros da Habitação Social,
certamente falaremos disso na semana que vem. O Lira, que um pouco mais tarde esteve aqui, começou a se engajar com os temas da reflexão sobre historiografia, método, que o Salles tem trabalhado mais recentemente. Tem, no caso do Lira, ele vem trabalhando isso recorrentemente. Há um livro chamado Arquitetura e Escrita, que está no prelo para ser lançado pela Romano Guerra, o trabalho do Hugo aqui. Enfim, curiosamente, fico pensando que esse lugar de São Carlos no debate historiográfico nacional gerou algumas incompreensões divertidas. Eu me lembro, não, mas certamente, todos que estavam aqui nesse período, que a gente era acusado de ser um bastião de defesa do modernismo, só estudar o modernismo, vocês são uma escola modernista. E a gente tentava explicar, lembro do Agnaldo tentando desesperadamente dizer, mas a gente está dizendo que a arquitetura moderna já é objeto de reflexão histórica. Nada menos modernista do que isso. Nós estamos dizendo que a arquitetura moderna não é mais uma preceptiva, não é mais um valor a ser seguido. Teve seu momento, teve seu enorme mérito, mas não é mais. Nos interessa olhar para ele do ponto de vista historiográfico, não enquanto norma, não enquanto preceptiva. E encerro só para dizer que esse momento e essa forma de olhar para a história, no método historiográfico, deixou marcas na própria configuração e organização do nosso curso, que provavelmente quem está entrando aqui agora, ou muita gente já entrou, não se dá conta dessas especificidades. Essa semana eu estava, por outras razões, olhando a grade curricular de uma escola de arquitetura, de uma universidade pública, conceituada, sim, e levei um susto ao ver que a sequência de história começa na antiguidade. O susto foi ainda hoje, porque em 85 era rigorosamente essa a regra em todas as escolas. Nós fomos formados nessa perspectiva, o que significava dizer que Brasil, a gente ia estudar no quarto ano, quinto. Nós começamos, a nossa área de história começa pela modernidade. Na sequência, coloca a questão do Brasil. Por que se dá essa inversão? Porque esse processo de olhar a Constituição nos levou a desmontar a ideia de que a arquitetura brasileira é exótica, atrasada, deslocada do ponto de vista geográfico, do ponto de vista, sobretudo do ponto de vista temporal, tardia, são palavras que ocorrem, não? Sim. Então, a gente ouvia, a arquitetura, a modernidade no Brasil é tardia. Ela não começou lá nos anos 20, em arquitetura, só nos anos 30. Bom, o que nos leva a dizer que é tardio o primeiro grande edifício corbusiano construído no planeta? Falamos do MEC. Enfim, o MEC é o primeiro grande edifício vertical corbusiano com um pano de vidro de 60 por 70 construído no planeta. Por que ele é tardio? O que nos leva a repensar a própria ideia da modernidade como naquela figura de algo que se encontra em estado puro num certo momento e numa certa posição, e vai se difundindo, mas nessa difusão perde energia e qualidades. Aquela imagem de soltar uma pedrinha no espelho d'água, as ondas se propagam, mas quando elas se propagam, elas vão perdendo força, perdendo intensidade. Né? Pensar o lugar que o Brasil ocupou e a maneira como ele ocupou, a partir da construção historiográfica na arquitetura,
que a gente tem hoje, nos próximos anos, alguns desafios. O primeiro deles, eu diria, que é pensar qual é o lugar do Brasil na América Latina. Coisa que, curiosamente, nós não fizemos. Quem pensou a arquitetura latino-americana identificou um lugar específico no Brasil. Há vários trabalhos sobre a repercussão da arquitetura brasileira nos países latino-americanos. Eu não conheço ainda um trabalho sobre a leitura feita no Brasil da arquitetura dos outros países latino-americanos, ou mesmo uma reflexão mais aprofundada sobre somos um país latino-americano? Para mim, isso essa definição do lugar do Brasil na América Latina e, por extensão, no ambiente internacional, se apresenta na forma de uma pergunta. E essa pergunta em 99, quando se organizou a revista Block, número 4, sobre um número específico destinado ao Brasil, o Pancho Lierno, que era com o Adriano Gorelick e comigo como convidado editor, ele fez uma apresentação se referindo ao fenômeno Brasil, que remetia muito a essa leitura dos anos 50. O Brasil, fenômeno, uma coisa difícil de explicar, irracional, segundo o Guidium, etc. Se nós olharmos o livro do bem mais recente, do Jean-Louis Cohen, o Brasil aparece lá, curiosamente, como planeta. Então, uma pergunta que eu acho que nós temos pela frente é: a arquitetura brasileira é um fenômeno ou um planeta? Porque planeta é uma coisa curiosa, né? Planeta é, ao mesmo tempo, algo completo, mas é algo fechado em si mesmo. Entre fenômeno e planeta, acho que a gente tem uma interessante questão para reflexão. De qualquer maneira, entre fenômeno e planeta, insisto, estamos falando da arquitetura brasileira canônica. Me parece que nas narrativas contemporâneas não há mais um lugar claro para as arquiteturas nacionais, digamos assim. É muito difícil identificar na produção contemporânea algo que diga isso é brasileiro, isso é francês, ou isso é escandinavo. Então, qual será o lugar do Brasil na historiografia da arquitetura moderna, da arquitetura contemporânea, é questão definitivamente em aberto e trabalho coletivo. E seguramente muito mais da geração de vocês do que da nossa. Obrigado. Obrigado, Carlos. Bem, apesar do adiantado da hora, vamos abrir para o debate. Então, quem quiser formular alguma pergunta para algum dos expositores, para Hugo ou para Carlos, por favor, que o faça. Aline, por gentileza, Aline. Professora Aline Sanches. Obrigada, Carlos e Hugo, é um prazer ouvir vocês juntos, parabéns para a CSEX por essa oportunidade. Eu vou tentar elaborar uma pergunta, na verdade é compartilhar uma inquietação que me veio em mente. Vocês estão me ouvindo bem? O Hugo apresentou de uma forma muito interessante uma contribuição enorme com material de fontes primárias para colocar a semana de 22 no seu tempo histórico, para que a gente pudesse entender aquele contexto, a sua modéstia naquele momento,
as disputas, as negociações, que fizeram com que, posteriormente, ela alcançasse uma enorme fortuna crítica. É diferente pensar a Semana de 22 em 1972, quando ela fez 50 anos, e pensá-la agora, em 2022. Se, por um lado, o Hugo vai para esse momento histórico e para essas fontes primárias, o Carlos já fala da sua fortuna, embora tratando da arquitetura brasileira, que também trouxe alguns dos seus argumentos da Semana de 22. Diante disso, eu fiquei me perguntando, quando o Hugo menciona a entrevista do Oswaldo Bratschik, de que a Semana de 22 passou e ele nem percebeu, embora ele fosse muito jovem, mas mostrando o que ela significou para a produção da arquitetura naquele momento. E o Carlos termina a fala dele se perguntando sobre o lugar do Brasil, que é difícil, comentando, Carlos, veja se foi isso mesmo que você disse, na produção contemporânea, como é difícil encontrar o lugar da arquitetura brasileira, entender o lugar da arquitetura brasileira na arquitetura contemporânea. E aí eu fiquei me perguntando, como escola, depois desse debate, o quanto que a gente pode aproveitar desse momento e usando as palavras do Agnaldo na apresentação anterior, de que da possibilidade de que esse momento fertilize a imaginação e nos faça pensar também, então, vou inverter a pergunta, qual é o lugar do Brasil na produção da arquitetura brasileira? E como escola, como que a gente está pensando? Ainda dá para pensar como nacionalidade, identidade ou não, como a arquitetura participa de um novo projeto de Brasil, de um novo projeto estético, e aí pensar a atualidade da Semana de 22. Era isso. Novas, pois não, está aberto para Carlos ou Hugo responderem. Hugo? Sim, posso sim. Aline, muito prazer em ouvir você novamente. Olha, eu particularmente não levei muito em conta na formulação que o Davi nos trouxe sobre o lugar do Brasil. O lugar é um termo que espacializa, num certo sentido, um conjunto de características ou questões que a gente está perseguindo como investigadores. Né? E eu acho que isso é um tema extremamente aberto, e eu acho que o lugar do Brasil, mesmo na década de 10, década de 20, década de 30, década de 40, enfim, ao longo do século 20, isto é um processo, um trabalho que está sendo feito. Então, eu diria que situar o Brasil nesta cartografia é um trabalho que não tem resposta. Ela tem hipóteses possíveis. E, bom, enquanto você menciona, né, qual é o papel da arquitetura para um novo projeto, eventualmente, isto, ao longo do tempo, nós vamos detectando, né, assim como uma percepção através dos pavilhões permite um tipo de leitura sobre a posição, aí sim, posição do Brasil frente à sua representatividade ou a projeção de uma imagem de Brasil, que também não entrei em muitos detalhes, né? Mas, enfim, cada pavilhão tinha uma característica, porque o pavilhão do Pedro Paulo Bernardes em Sevilha é neocolonial e porque ele, o mesmo arquiteto, vai fazer um pavilhão meio art déco para Antuérpia. Isso tem uma explicação, isso, enfim, não dá tempo para entrar nessas questões. Mas me parece que esses pavilhões claramente estabelecem um espelho, uma imagem. E quando nós vemos agora o pavilhão do MMBB, do José Paulo Gouveia, em Dubai, parece que é um certo descompasso. Porque a arquitetura está fora dos planos do Brasil.
planejamento está fora do plano, dos planos do Brasil. Eu digo planejamento no seu sentido mais amplo, não só arquitetônico, urbanístico, mas isso não faz parte do que é uma prioridade para o Brasil. Então, o pavilhão de Dubai nasce num certo contexto bastante tumultuoso, do qual a representação não tem o significado como seria, por exemplo, o pavilhão de Sevilha ou de Antuérpia, ou o pavilhão de Nova York, ou o pavilhão de São Francisco. Entender essas relações é parte desta, bem, talvez um pouco da nossa tarefa, né? De compreensão de algo que, enfim, isso é uma leitura para mim muito, muito imediata, né? De que não há novo projeto. Eu diria que não há projeto para o Brasil. E a arquitetura não existe nesse sentido. Talvez essa geração do Paulo Mendes da Rocha, do Sérgio Bernardes, do Niemeyer, esses arquitetos que desenharam pavilhões, ou, num certo sentido, projetaram com sua arquitetura uma imagem de Brasil, constituísse um projeto de, ou projetos de algumas gerações. Eu diria que nos anos 80, 90, que eu tive mais proximidade, até como vivência, né? Embora, sim, eu conheci, conversei com, que seja Paulo Mendes da Rocha, Sérgio Bernardes, né? Essas novas gerações, as pessoas podem ficar até bravas com isso, essas novas gerações retomam a arquitetura moderna, mas sem um projeto de Brasil. Retomam a arquitetura. E aí é preciso ver em que sentido essa arquitetura tem conteúdos que alimentaram um Sérgio Bernardes, que alimentaram um Lúcio Costa, ou alimentaram um Pedro Paulo Bernardes Bastos, e que em que medida o MBB, com tudo que a gente sabe dos bastidores, né, do Ministério das Relações Exteriores, em que medida aquilo realmente está projetando uma imagem de Brasil. É isso. Obrigado, Hugo. Carlos. Bom, obrigadíssimo, Aline, pela tua questão, porque ela me obriga a matizar uma afirmação que eu fiz sobre a dificuldade ou impossibilidade de uma arquitetura nacional, né, identificável como tal no panorama contemporâneo. Quero fazer uma pequena precisão sobre isso, mas também me dá a chance de responder àquela primeira pergunta que o Davi tinha me feito. Afinal de contas, o que nós aprendemos com essa história aí? O que nós aprendemos com a arquitetura moderna brasileira canônica? E aí, vamos lá. Primeiro, eu acho que o que o Hugo nos apresentou aqui, boa parte do trabalho dele é extremamente relevante nesse sentido, é chamar a atenção para o fato de que se fez muita arquitetura no país que não entrava no formatinho do cânone. O que é da natureza do cânone. Isso vale para a literatura, isso vale para a pintura. O cânone é uma certa concepção, um certo projeto, uma certa maneira de se constituir formalmente em qualquer âmbito que seja, arquitetônico, literário, etc., que consegue construir hegemonia social. Outro dia eu vi recentemente um artigo no Babelia, no suplemento do Bel País, de alguém dizendo uma coisa de um dizendo uma coisa tão óbvia e que a gente nunca se dá conta. Quem estabelece o cânon não é um poder da academia. O cânon se estabelece quando ele é assumido pelo público. Quem de fato transformou a arquitetura moderna brasileira em canônica não foi tanto o MoMA assim, mas foi o sujeito que desenhou a coluna de Brasília com o elemento decorativo da caçamba de caminhão. O cânon se estabeleceu no momento que, na minha memória de moleque, eu ia para uma... Meus pais tinham uma casa de praia, na Praia Grande,
E na frente da minha casa tinha uma outra casa de Praia Grande. Não era o Guarujá, Praia Grande. Tinha uma outra casa cuja cerca era de coluninhas do Palácio da Alvorada. Então, essa é a força do cânon, quando impregna efetivamente a imaginação popular. É isso que o Gideon chama atenção no prefácio de 56. Ele diz que é extraordinário no Brasil, não é a qualidade extraordinária da obra de dois ou três arquitetos, isso bem ou mal tem em qualquer lugar do planeta. O que é extraordinário, e quando a gente confere o livro do Mindlin, a gente vê que ele tinha razão, é o alto nível de qualidade média na produção de um número tão grande de arquitetos. O Mindlin recolhe mais de 130 arquitetos. E você folheia e não tem uma hora que se diz, oh, isso aqui envelheceu. Mantém o tom. Então, a primeira questão é essa. Tem qualidade da obra. Quando a gente fala é construção, mas a construção só se sustenta quando há qualidade na obra. A segunda coisa, você me pergunta pela questão da identidade, se ela ainda é pertinente hoje, isso me ajuda a refazer, matizar a afirmação que eu fiz até agora, que eu fiz agora há pouco, de não há mais espaço para arquiteturas nacionais. Depende do que a gente chama de arquiteturas nacionais. Então, eu lembro que o prefácio do Pantulernor ao livro do Fernando Lara, do Lara e do Carranza, diz que depois daquele livro não haverá mais fantasia sobre identidade, etc. Ele escreve isso num momento em que tem um enorme destaque internacional a arquitetura aymara do Mamani, que pode ser até ofensiva para o nosso gosto clássico, etc. Mas, afinal de contas, quem negará à população aymara o direito de querer ter uma arquitetura que expressa sua identidade nacional, né, conquistada, afinal de contas, num processo histórico que levou séculos, né? Assim, foi preciso que um processo de muita luta social estabelecesse, assumisse a condição da Bolívia como Estado plurinacional, e dentro desse Estado plurinacional é uma nação aymara que reivindica o direito de se expressar em termos de arquitetura. Se eu gosto ou não gosto daquelas cores berrantes, etc. Então, quando eu digo não há mais, acho que não há mais espaço, no sentido das identidades nacionais clássicas, fala da arquitetura francesa, etc. Mas acho, Aline, que a questão que você coloca me traz para algo que talvez seja mais relevante. Eu não falei da semana de 22, vou falar amanhã no curso da história lá em São Paulo, mas eu acho que uma das coisas, eu, Davi, que a gente tem a obrigação de aprender sobre esse período todo, é que desde então, arquitetura, cultura, música, literatura, etc., se no Brasil seguiram aquela visão do Antônio Cândido de sempre se mover numa dialética entre o local e o universal, e a gente, a partir, sobretudo, da semana, e também para a arquitetura, traduz isso na questão da equação entre, ou inequação, ou contradição entre identidade e modernidade. E eu tenho me perguntado, à luz do momento em que vivemos no Brasil e internacionalmente, se ao longo desse tempo a gente incorreu no equívoco de considerar que a variável identidade era mutável, mas a modernidade de alguma maneira estava dada. Se nós não continuamos pensando com uma visão de século XIX, de que a modernidade estava dada, ela continuava sendo, por mais que a gente criticasse uma visão positivista, a ideia de uma linha vetorial ascendente. Eu acho que nós estamos vivendo hoje, politicamente, culturalmente, no país e fora do país, não só no país, talvez nos obrigue a
ou está nos forçando a repensar isso. Essa ideia de uma modernidade inexorável. Bom, não é o que nós estamos vendo. Pelo menos não a formulação clássica de modernidade, nem a positivista, nem a da virada do século XIX para o século XX. É uma sociedade cada vez mais laica. Onde? Uma sociedade onde o pertencimento familiar não é mais relevante. Sim. Como assim? Até presidente da República, no país mais moderno de todos, é dinastia. Sim. Qual modernidade? De que modernidade é essa que nós estamos falando? Então, eu diria que o nosso desafio é muito mais duro, né? O que é a modernidade, o que é a identidade num planeta que se permite cancelar uma cultura? Não é o Putin que está sendo cancelado internacionalmente, é a existência da cultura russa. Quando uma universidade absolutamente tradicional e respeitada na Itália decide cancelar um curso sobre Dostoiévski, ou quando bailarinos são descontratados porque são russos e não críticos. Acho que não é só a identidade que está em xeque neste momento, é também uma ideia que nós achamos sólida demais, a partir dos avisos de que a modernidade não era assim tão sólida, mas que continuamos considerando como tal. Enfim, acho que o nosso desafio é muito grande. E, para fechar em 30 segundos, Davi, o que eu acho que aprendemos ou deveríamos ter aprendido dos protagonistas aí dessa coisa... dessa construção que se transformou em algo canônico e passou a ser reconhecido como moderno e brasileiro. Acho que a grande lição é que não tinha uma posição de subalternidade. Oscar Niemeyer não se considerava subalterno a nada e a ninguém. Assim como João Gilberto também não. Assim como se a gente... Assim, a primeira questão é essa, né? E a segunda questão, eu acho que é o aprendizado de que ser periférico em relação ao sistema capitalista não significa ser periférico em relação à cultura. Coisa que, de resto, a gente já devia ter aprendido 100 anos atrás com os russos/soviéticos. Malevich não é periférico a nada. Então, acho que esse é o aprendizado possível. Obrigado. Obrigado, Carlos. Alguém mais quer formular alguma questão? Hugo, você quer fazer um comentário para encerramento da nossa mesa? Por gentileza. Vocês devem ter visto que eu saí do bambuzal porque estou morrendo de frio aqui. E não sei, eu não tenho nada assim, eu gostaria de agradecer. Eu acho que isso é uma conversa. Agradecer a oportunidade de estar nessa mesa, de poder conversar. Claro, a conversa foi muito. Sempre é uma conversa curta, né? Que poderia continuar depois do evento, né? Mas infelizmente eu não estou aí para enfim. Conversar ou dar continuidade a essas conversas, mas essas conversas podem continuar em outras situações com os alunos, com os professores e professoras, e estou à disposição para isso quando for de interesse e oportunamente. Muito obrigado pelo convite e até uma próxima. Nós que agradecemos, Hugo. Carlos, você quer palavras de encerramento? Só, de fato, agradecer a organização
de novo, sei que há muitas pessoas envolvidas, mas vai no nome do Davi, Davi, todos que participaram, e agradecer a presença de vocês até aqui, nesse frio canalha. Uau, muitíssimo obrigado. Obrigado, então. Encerrando, obrigado Carlos e Hugo, obrigado a todas, todos e todes pela presença e até uma próxima oportunidade. Boa noite. Realmente o frio judia. O frio judia. Nossa, gente parado aqui. Fica... Você vai participar dessa conversa, Carlos? Da área. Tchau, Hugo. Foi ótima. Muito obrigada, viu? Então, obrigado pelo convite e pela oportunidade. Hugo, mais uma vez, obrigado por tudo, viu? Foi ótimo. Opa, e fica registrado no YouTube aqui do IAL para audiências futuras. Abração, dos Hugo. Alunos e também dos interessados. Muito obrigado. Opa, legal, ótimo. Nesse frio é melhor assistir em casa mesmo. Bom, vou me despedir então. Obrigado, até mais, até a próxima. Tchau, tchau.